Você já ouviu falar em bloqueio criativo? Segundo o Wikipedia, bloqueio criativo é um fenômeno envolvendo perda temporária de habilidade de continuar gerando conteúdo. É o que eu tô passando agora. Esse vídeo é uma tentativa de tentar estimular minha criatividade e sair desse bloqueio. Aliás, isso me lembra os vídeos que eu fiz há muito tempo atrás. Esses vídeos não estão mais públicos, mas eles continuam no canal. A pior parte do bloqueio criativo é que as pessoas não entendem. As pessoas acham que é simplesmente você ligar a câmera e começar a gravar. Mas não é bem assim. São vídeos tipo esse daqui, que eu filmei há 5 anos atrás, em 2016. Acho que deu pra entender, né? Ou até mesmo mais antigos ainda. Comecei aqui, que foi há 9 anos atrás, em 2012. Eu tava aprendendo a editar aí. Resumidamente, é muito ruim o bloqueio criativo. E o jeito que eu tô achando de passar por ele é criando. Hoje é dia de limpeza no aquário. Aquário limpo. Parece que foi rápido, mas demorou pra caramba. Você já teve ou tem um bloqueio criativo? Como que você faz pra passar? Eu tô tentando isso aqui. Não sei se tá dando certo. Mas eu gosto desse tipo de vídeo. Eu acompanhava o Casey Neistat. Não sei se já ouviram falar. Provavelmente sim, né? Eu gostava muito dos daily vlogs dele. Tá bom, mas como é que isso afeta o processo de criação? Primeiro você precisa de um assunto. Depois você precisa de uma introdução. Depois você precisa de uma motivação e uma resolução. E ele atrapalha normalmente em algum desses processos, ou até mais de um desses processos. Mas jogar videogame não é só jogar videogame? Não é simplesmente você pegar um jogo, que é o assunto, pegar uma missão que tem introdução, motivação e resolução? É, mais ou menos. Se você pegar o tipo de vídeo que eu faço, que eu me propus a fazer no começo do canal, que são esses gameplays editados, é meio complicado você simplesmente pegar o jogo e cumprir uma missão, porque você tem que ter alguma coisa ali no meio que faça reter a atenção. Eu tenho certeza que ninguém no YouTube tá gravando vídeo simplesmente por gravar. Todo mundo tem alguma motivação. Eu acho que ficou confuso, deixa eu exemplificar melhor. Bom, todo vídeo precisa ter a primeira coisa, que é o assunto. Aí, você escolhendo o assunto, você precisa fazer uma introdução sobre o assunto, você tem que ter uma motivação por qual você tá fazendo isso, e tem que ter uma resolução. Tudo é movido pela motivação. Por que que você tá fazendo isso? Por conta disso. Então, sempre começa assim. É sempre muito difícil você achar o assunto, mas às vezes você tem. Eu já gravei vários vídeos de GTA, só que como é que eu faço pra não deixar ele repetitivo? Como é que eu faço pra deixar ele diferente ou algo que seja legal de assistir? Então, o assunto às vezes você tem, mas você não tem a motivação pra tá fazendo isso daqui. Você acha? Vamos tomar sol? Thank you.
E se você não entendeu isso tudo, é porque eu devo estar com algum bloqueio criativo na resolução. Eu não estou conseguindo finalizar, entendeu? É fácil de entender.